Oi, gente, então tô aqui pra falar minha amiga. Espero que vocês gostem bastante, né? Eu tô com medo, mas supera, né? Meu Deus do céu. Peraí, eu tô tipo com medo. Opa, lindo. Então, quando ela responder aqui, eu volto quando ela estiver digitando, beleza? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Não manda áudio. Não manda. Esse negócio tá ruim aqui. Não manda áudio. Ai, meu Deus. Então. Ah, gente, ela é minha amiga virtual, só pra vocês saberem. Ai, meu Deus, eu não tô com medo da reação dela, se ela ficar, tipo, normal, beleza, é nóis. Ou então, ela ficar, tipo, ai, meu Deus, por que você tá fazendo isso, blá, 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 entendeu? Então, quando ela... Ai, meu Deus. Por quê? Eu não posso falar. Posso falar. Me desculpa. Ai, meu Deus. O que aconteceu? Nada. Só me desculpa. Só me desculpa, por favor. Não, vou colocar isso não. Deixa eu ver o que aconteceu. Nada, nada, nada. Aconteceu nada demais, nada demais. Nada. Para com isso. Desculpa isso. Foi bom. Com amiga. Você foi. Tá bom. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Eu tô com tanta pena dela, mano. Quando ela ficar online, ou visualizar, ou ficar digitando, eu volto. Porque acho que ela vai demorar, ok? Mano. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Mano, tô tremendo. Me desculpa fazer isso com você. Eu não queria te abandonar, assim. Peraí que eu tô chorando. Lembrando das minhas amigas passar.
te deixar mais a vida. Ah, porra. Daqui a pouco eu falo que é trollagem. Ai, meu Deusinho. Cuidado, gente. Cuidado. Ela tá caindo. Eu acho que talvez ela pergunte pro meu amigo. Eu acho. Não sei, mas se me perguntar, beleza, melhor ainda. Ó, visualizou e não me respondeu. Beleza, adoro isso. Isso que é amiga mesmo. Tchau, então. Preciso te falar outra coisa. Quero te falar outra coisa. Mano, ela pode aceitar assim, ela pode aceitar fácil, mas eu sei que, tipo assim, ver que ela tá triste. É porque eu conheço a Isabel. Mano. Está com a minha foto lá. Olha quem foi perceber que errou agora. Eu mesma, né? Eu só que é trollagem. É trollagem, né? Deixa eu ver. Dá um oi pro YouTube. Um oi pro meu canal. Eu já vou falar mesmo, porque, mano, a minha já desconfia disso. Eu também não quero deixar ela triste, porque ela fica triste mesmo, minha pequena. Minha carioca fica triste. É gostosa. Dá oi pro meu canal. Vaca. Ah. Não vou dar um nem. Manda um mãe. Então é isso, gente. Um beijo pra quem gostou bastante. Tchau!